pedir uma coisa. Deixa aí. Pensa, meu filho, que eu já tô ficando nervoso. Tu não pedir, a turma vai pedir. Vai pedir não, você quer? Você não vai comigo? Tu quiser me dar um beijo. Vai! Pode comer! Quem gosta é Fefé nessa hora. Rapaz, o mundo tá muito romântico. Mas